Galerinha, acabou de tirar uma foto aí, mano. Só que esse menino aqui roubou a cena. Beleza, moleque. Curte lá e comenta que esse daqui, ó, roubou a cena. O foda é que o Edu chama o Matheus e ele faz até aquela olhada assim, jogando pra mim. Eu? Ah, fazendo posse seca. Curte lá a foto nova, gente, e comenta pra mim se vocês querem que eu grave vlog. Eu tô afim, não. Melhor ficar dormindo aqui de boa, tranquilo. Mas sei lá, né? Vocês me falem se vocês querem ou não. E meu cabelo tá muito grande. Aí, gente, vamos colocar o carro aqui em cima. O cara vai acelerar Lá. e vai ver a potência. Potência do brabo, ela mostra. Ué, a primeira vez que eu vejo um vidro blindado, mano. Olha a grossura.